site de Roberta, que horas nós inauguramos, eu tive a oportunidade ontem de navegar, considero que ele ficou extremamente atualizado, abrangente. Ele é didático, pedagógico. Eu considero que nós estamos dando um largo passo na direção do futuro, porque a rigor, a mídia eletrônica, o site, a audiência que tem prevalecido, especialmente no leitor novo, no leitor que está chegando e que evidentemente vai qualificar e vai significar um novo e abrangente mercado para os nossos veículos. É um prazer muito grande participar desse evento de Roberta Juhlmann no relançamento do seu site. Vim aqui prestigiar o lançamento da nova plataforma de Roberta Juhlmann, uma pessoa antenada, conectada, que traz essa nova forma de comunicar para o Recife. Parabéns pelo seu esforço em compatibilizar a mídia digital e mídia impressa, que aliás é uma tendência internacional, convergência de plataforma. Você vai dar certo. Nós temos que ser um absoluto sucesso esse novo lançamento de Roberta. Seu nome já é sinônimo de sucesso. E a quantidade dos seus amigos que estão aqui prestigiando, acreditando e sendo parceiros afetivos desse empreendimento já pode dizer do resultado que tudo isso vai acontecer. Eu vim trazer a minha admiração, o meu abraço e o meu incentivo. Roberta, parabéns. Feliz de estar aqui nessa festa. Sempre vendo suas colunas, sempre um sucesso total. Com certeza essa vai ser mais um sucesso ainda e espero que eu participe de todas as festas, espero que sejam muitas. Um beijo bem grande para você, sucesso. Roberta Juhlmann é uma referência na vida social de Pernambuco e agora cada dia mais evoluindo com o seu novo site. Que isso seja um ótimo desafio, que seja maravilhoso para a vida dela. Estou aqui na torcida, vai dar tudo certo. O blog já é lindo, já é sucesso. Parabéns! Beta, queria lhe parabenizar. Tenho certeza que tá lindo. Você sempre... surpreende em tudo que você faz. Um beijo meu e de Duda aqui. Espero que tudo dê certo, muita sorte. E vamos estar bem juntinho, seguindo você. Beta, sucesso. Beijo. Beijo. Oi, Beta. Nós estamos aqui para lhe prestigiar. Você merece tudo de bom, muito sucesso pelo seu site. Você sempre arrasando e inovando. Beta, você larga na frente sempre. É a primeira em tudo. É isso que você sabe fazer e muito bem. Estamos aqui para te dar um beijo grande e muito sucesso. Beijo!